anda cá para baixo. Vai chupar a picha de burro. Anda cá para baixo, brincar. Não quero brincar contigo, meu cabrão. Anda cá, chupista de tetas de pedras secas, anda cá para baixo. Não me chateias, és tão merdoso que até vai olhar para ti. És mesmo filho de uma cabra seca. Queres disto? Toma lá. Queres mais? Também tenho aqui para te dar. Queres sempre tudo, fizeste sempre tudo para ti, cabrão. Estava o que me roubaste. Tu é que me roubaste, meu cragalhão. És um sacana mentiroso, eu não te roubei nada. Sempre me odiaste. E tu? Sempre me odiaste a mim. Amo-te, Ismael. Minha querida irmã. Amo-te. Sabes bem quanto temos sofrido? Sabes como tivemos que viver com os pecados do nosso pai, Édipo, e tudo aquilo que nos trouxe? Dor, vergonha, humilhação. E agora, depois disso tudo, que nova é essa que toda a cidade afirma que o nosso regente acaba de promulgar? Já ouviste falar disso? Não. Ou não te importas com as calamidades que os nossos inimigos preparam para os seres que nos são queridos? Ismene. Antígona? Não, Ismene. Antígona? Ismene. Ismene. Não ouvi nada desde que os nossos irmãos se mataram um ao outro. Não ouvi nada de bom ou mal desde que o exército invasor partiu. Foi por isso que eu te trouxe aqui para longe dos outros. Quis falar-te sós e dizer-te aquilo que ouvi. O que é que se passa? Assustas-me, Antígona? Sou sangue churrar. Sou puro sangue. Sou sangue ácido. Sou lixo do sangue. Sou dor do sangue. Veio arrebentado. Sangue mestiço. Sou... Quero assustar-te. Crionte concedeu honras fúnebres a um dos nossos irmãos e desonrou o outro. É até o que lhes mandou enterrar de modo que seja honrado pelos mortos do além, mas proibiu que se chorasse ou enterrasse polímices. O seu cadáver deve ficar por volar, insepulto, um festinho para as aves de rapina. É este o valoroso decreto de Crionte que virá pessoalmente proclamá-lo, pois não o fez de nenhum leve. Quem infringe a sua proclamação será apedrejado até à morte. É esta a nossa situação agora.
Tens a oportunidade de demonstrar se és verdadeira para com o teu nobre coração ou se não passas de uma reles cobarde. Sou o sangue a cair-me nos olhos, sangue que entra nos bicos das aves de rapina, gotas de sangue a sopar a terra. Sou sangue e crostas nos dentes dos cães, sangue na boca, sou sangue, sangue, sangue. Minha pobre e doce irmã, se assim for, o que podemos nós fazer? Eu tenho um plano. Ajudar-me-ás. Estás preparada para te juntar a mim? Sou as garras na carne, o bico aguçado que perfura a coxa, a língua que bebe o sangue na veia. Sou o rótulo, a espinhaçada, a dor. Estás a assustar-me de novo. O que queres que nós façamos? Que junto com esta mão me ajudes a honrar o cadáver. Pensas enterrá-lo? Mas acabaste de dizer que é proibido fazê-lo. Sim, darei sepultura ao nosso irmão, ainda que não queiras. Ninguém me acusará de o ter atraiçoado. Desgraçada, enlouqueceste. Criou-te a lei. Ele não tem o direito de separar-me dos meus. Sangue, eu bebi sangue. Sou o veneno do sangue. Pisei sangue, arranquei os olhos e comi. Sou ossos partidos. Sou erva e burra e cego. Sou lascas de osso, sangue preto. Pai e filho. Sou as filhas do corpo. Mãe e irmã. Sou o golpe mortal. Corpos de sonho em sangue. Sou. Com sangue, sem sangue, em sangue. Querida irmã, recorda-te de como nosso pai arrancou os olhos com as suas mãos quando descobriu que tinha morto o próprio pai e dormido com a sua mãe. Recorda-te de como morreu, odiado e condenado por todos. Recorda-te de como sua mãe, sua mulher, ambas as coisas ao mesmo tempo e nossa mãe também, pôs fim violento à sua vida enforcando-se. E vê como agora, num só dia, os nossos pobres irmãos se mataram um ao outro. Vamos nós juntar-nos a esse ciclo de horrores. Morreremos se formos contra uma decisão de urgente. Somos mulheres indefesas e não fomos feitas para lutar contra os homens. Somos governadas por pessoas mais poderosas do que nós e, portanto, é-nos forçoso obedecer às suas ordens, por mais rigorosas que sejam. Eu obedecerei aos que proclamam a sua autoridade, pedindo misericórdia aos que estão debaixo da terra, pedindo que me perdoem se cedo à violência contra a minha vontade, obedecendo aos que estão no poder. É uma loucura combater contra a que não se pode vencer. Sei que é o que está certo fazer. Mesmo que tenha que morrer por isso, o meu crime é sagrado. Eu sou dele e ele é meu. Repousarei sepultada junto dele. Ficarei mais tempo junto dos que estão debaixo da terra do que daqueles que se encontram cá em cima. Ficarei por lá eternamente. Sou o amor pesado, sou o amor desperdiçado. Sou a gravidade que faz cair nos fora. Tu, se assim quiseres, despreza o que para os deuses é mais sagrado. Sou a garganta cortada. Não. Eu não desprezo coisa alguma, mas sou incapaz de atuar contra as leis da cidade. Sou respiração ofegante. Podes apresentar desculpas se quiseres, eu sepultarei o meu irmão. Minha pobre irmã, eu tenho tanto medo por ti. Não temas por mim, preocupo-te com a tua própria vida. Ao menos mantenho o teu plano secreto, que eu farei mesmo. Não, não, não. Vai, denuncia-o a toda a gente. Ser-me-ás ainda mais desprezível se o mantiveres secreto, que todo o mundo saiba o que Antígona vai fazer. Criou-te depressa, gelará o teu coração. Aqueles que verdadeiramente contam ficar-me-ão bastante agradecidos. Viajam pelas quatro cavidades do meu coração. Caminho sobre sangue e gelo. Escorrego no frio morto do sangue podre. Sangue e pedra, sangue, sangue, sangue. Mas desejas o impossível. Só a morte me poderá parar. As tuas palavras não. Tenho medo. Estás apaixonada pelo impossível. Estás apaixonada pelo impossível. Se é só isso que tu tens para me dizer, então serás minha inimiga e será com razão que o Polinices também te chamará assim. Deixa-me sofrer com o que dizes ser impossível. Por mais que sofra, eu sei que morrerei com glória. Vai. Se estás tão decidida, continua. Não,
posso impedir? Fica sabendo que te amarei para sempre. Sou o combate dos irmãos, sou o ódio que os une. Sou a lâmina que corta a garganta, o punho fechado que os mata. Sou os olhos, o sangue. Sou a morte, sou a pedra, sou o chão. Chamados porque me é conhecida a vossa constante e respeitosa submissão ao trono de Lai e a vossa devoção a Édipo enquanto governou a cidade, bem como quando ele morto, os conservaste fiéis aos seus filhos. Nós, sim, nós. Agora que eles, por uma dupla fatalidade, morreram no mesmo dia, ferindo e sendo feridos pelas suas próprias mãos, eu, por ser o parente mais próximo, fico dono do poder e dono do trono de Tebas. Crionte, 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 Crionte! Pode fazer um chavo! É impossível conhecer o coração, o pensamento e o julgamento de um homem antes de ter visto aplicar as suas qualidades no exercício do poder e na promulgação de leis. Crionte! Crionte! Qualquer governante que não consiga com as políticas que considera acertadas, que deixe o medo, seja por motivo for, a correntar-lhe a língua, pensarei dele que é o ser mais desprezível de todos. Pior ainda será aquele que tenha maior quanto o amigo que a sua própria pátria, pois esse não será o nome de cidadão. Não. Falando por mim, nunca terei descanso enquanto souber que a nossa cidade está ameaçada de destruição. Nunca chamaria de amigo alguém que seja um inimigo da minha pátria. Nem eu! Nunca! Jamais! Vai, ah. Sei que a salvação da pátria é a nossa salvação e que nunca faltarão amigos enquanto a nave for devorada por um homem do leme que a mantém no sucesso. Apoiando-me neste princípio, espero conseguir que esta cidade seja florescente. Agora quero proclamar por toda a cidade um decreto respeitando as suas ideias. Xista perigo! Eteóculos! Até quê? Eteóculos, que morreu defendendo a cidade, um grande guerreiro e um grande patriota. Ordeno que seja enterrado num túmulo com todas as honras apropriadas aos nossos maiores heróis mortos em combate! Enterrar! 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 Quando o seu irmão, Polinices. Polinices! Um desertor! Cadão! Um traidor da sua terra natal! Dos seus deuses! Por todo! Da sua família! Eu estou dizendo que não seja quem casar e suicidar! Fora! De beber o nosso sangue! E de nos reduzir à condição de escravo! Filho da puta! Não deve ser enterrado, não deve ser mais provável! Chupistas pó caralho! Chupistas pó caralho! Chupistas pó caralho! Caralho! Esse corpo será fechado e segundo! Para que seja desfeito de caralho! Paz para a velocidade dos cães e das aves de uma vida. Esta é a minha decisão. Os traidores nunca deverão ter mais estima do que os cidadãos respeitadores da lei. Ela cheira a merda. Sempre honrarei o sumo leal para com a sociedade. Esteja ele vivo ou morto. Uau! Faz-me um filho! Dois! Filho de um cão!
O que há? Porque estás tão assustado. Primeiro quero informar-te que a coisa não fui eu que a fiz. Não sei quem o fez. Por isso não me podes culpar do que aconteceu. Basta-te com isso. Há alguma coisa de importante para contar? Custa muito dizer coisas desagradáveis. Os deuses fala. Depois serás dividida com ela. Vou então falar. Alguém entrou o livro e ninguém deu conta disso. Sangue! Traição! Um desconhecido espalhou sobre o corpo o vosso e cumpriu os ritos necessários de aparecer sem ser visto. O quê? Quem se atreveu a cometer tal feito? Apenas inflar os teus ouvidos! Para de desmungar! Desmungar o quê?
pagarás com sangue o fato de te vender. Ah! Thank you.
livre-se. Até ao thank you.
Luí, e olhas para o chão, admites ou negas o que este homem diz? Admito. Não nego o que fiz. Tu estás livre, podes ir para onde quiseres. Escapaste de uma pesada acusação. Agora tu, Antígona, diz-me. Diz-me. Não sabias que eu tinha promulgado um decreto que proibia tal ação? Sabia. Como é que podia não o saber? Toda a cidade o sabia. E atreveste-te, apesar disso, a desobedecer à lei? Sim, sou sangue de pedra. Porque essa ordem não veio dos deuses lá de cima, nem dos deuses lá de baixo, porque penso que nenhuma lei decretada por ti tem o poder de se sobrepor à lei não escrita e imutável dos deuses. Sangue culpa. Porque essa lei não é de hoje nem de ontem, mas de sempre. Sangue terra. Não temo o julgamento de um simples mortal mais do que o julgamento dos deuses imortais. Sangue dor. Eu já sabia que havia de morrer um dia. Claro que já sabia. Mesmo que não tivesses promulgado o teu decreto. Sangue grito. E se tiver que morrer antes que tenha tido tempo para viver, então que assim seja. Sangue vazio. Quem tiver vivido como eu, enterrada viva em dor e culpa, pensará na morte como uma bênção? Para mim a morte não me assusta, nem me traz dor, mas se eu tivesse deixado o cadáver do meu irmão em sepulto, isso faria eu sofrer. Sou sangue e sombra. É um louco aquele que disser que o que fiz é uma loucura. Sangue pai, sangue cão, sangue traiçoeiro, sangue herói, sangue corrente, sangue amigo, sangue ódio, sangue filha, sangue irmã, sangue selvagem, sangue dor, sangue nuvem, sangue pássaro, sangue lágrimas, sangue palavras, sangue sombra, sangue loucura, sangue, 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 sangue. Mais sólido ferro, levado ao horror, endurecido pelo fogo, que é frequente vermos quebrar e reduzir-se a estilhaços. Já vi fogosos cavalos tomá-los por um simples freio. A Messi não fica bem, uma jovem rapariga. Sabe mostrar a sua insolência quando desobedece às leis, e isto não é tudo. Junta uma nova ofensa à primeira, vangloriando-se da sua desobediência e exaltando os seus atos. Porém, é ela que será um homem e não eu se a sua audácia ficar impune. Mesmo que ela seja, ou não, filha da minha irmã, o meu parente mais próximo de todos quanto habito a nossa casa, ela e a irmã não escaparão à mais severa das punições, à mais funesta das sortes, pois acuso igualmente a irmã de ser culpada. Chamem-na. Diz-me! Pouco a vi, deslocado e fora de si. O espírito trai com frequência ao criminoso, mesmo quando este maquilha a sua maldade de forma oculta. Mas o que mais odeio é que ele, sendo apanhado, em flagrante, tenta fazer passar o seu crime como se fosse um ato de glória. A minha morte fará de ti um homem satisfeito. É tudo o que desejo. Por que esperas, então? Não há nada que possas dizer que possa modificar aquilo que sinto. Nem nada do que eu possa dizer modificará os teus sentimentos por mim. Nada disso me importa, no entanto, não há maior glória do que isto para mim. Sepultar o meu irmão. O tirano tem sorte. Ele pode dizer e fazer o que lhe prover com toda a impunidade. És a única que pensa assim, Antígona. Antígona! Oh não, Creonte. Eles concordam comigo também, só que tem que ter cuidado com aquilo que te dizem. Antígona! Tu não tens vergonha de pensar de maneira diversa? Ah, não é vergonha nenhuma fazer o que fiz ao meu irmão! Não é teu irmão também, aquele que morreu defendendo o seu país? Sim, aquele que era meu irmão também, filho da mesma mãe e do mesmo pai. Neste caso, como podes tu desonrar um, honrando o outro? Os meus irmãos mortos não pensam nisso dessa maneira. Oh, sim, até Teócrates pensaria assim se não recebesse mais honras do que o traidor. Polinices não era simplesmente um traidor, era irmão de Teócrates. Um irmão dele daquele seu próprio país, o outro defendia-o. Ah, os deuses requerem que as mesmas leis fúnebres se apliquem a ambos! Os traidores e os heróis não têm os mesmos direitos. Oh, e quem sabe se é herói ou traidor na terra dos mortos? O inimigo jamais tornará o amigo mesmo depois de morto. Não nasci para odiar. Nasci para amar, não nasci para odiar. Nasci para amar, não nasci para odiar. Já que tens de amar, desce, pois, abaixo da terra e ama os que lá estão.
Enquanto eu estiver vivo, ninguém me dirá o que devo fazer. Sangue! Traição! Antígona! Ismene! Ismene! Oh, tu! Que tal como uma víbora, estar-te cautelosamente na minha casa sem que eu soubesse envenenavas e bebias o meu sangue na sombra. São lágrimas de amor. Sem o saber, alimentava não uma, mas duas criminosas, traidoras, dispostas a derrubar o meu trono. Vamos, fala. Sou nuvens de dor. Vais confessar que também participaste nos funerais ou vais jurar-te que nada sabias? Sou peso nos olhos. Sim, sou culpada. Se a minha mão diz, sou sua cúmplice e compartilharei a culpa com ela. São lágrimas de sangue. A justiça não o deixará. Tu recusaste de ouvir tudo sozinha. Estou preparada para sofrer contigo. Os deuses lá de baixo sabem quem me fez. São preciso mais do que palavras. Sou sombra. Não me desprezes. Minha querida irmã, quero morrer contigo e honrar os mortos. Não queiras partilhar a minha morte, nem queiras ser culpada de uma coisa que não fizeste. Basta que morra eu. Sou o sangue nas veias. E que me importa a vida, se tu me deixares? Perguntou a Creonte, já que foi com ele que tu te preocupaste. O que é que me queres magoar, Antígona? Porquê? Sou lágrimas. Eu não te quero magoar, apenas digo a verdade. O ar que se respira. Eu quero ajudar-te. Então salva-te a ti mesma. Não quero que morras tu também. Sou olhos. A desgraçada de mim. Deixa-me morrer contigo. Não. Tu escolheste viver e eu morrer. Eu apenas te disse aquilo em que acreditava. Sou olhos de sangue. Para alguns foste tu que pensaste corretamente. Para outros serei eu. Somos ambas culpadas agora. Não. Fica tranquila. Tu viverás. Desde há muito tempo que dedico a minha vida aos mortos. A minha morte fará de ti um homem satisfeito. Estás as duas loucas. O sofrimento acaba por nos fazer perder o bom senso. O teu juízo perdeu-se quando escolheste ser cúmplice de uma criminosa. Não posso viver sem a minha irmã. Não fales mais dela, porque ela já não existe. Mas então tu vais matar a futura noiva do teu filho? Há outros campos para ele levantar. A minha morte fará de ti uma pasta de sangue. Ele não amará nenhuma outra como ela. Agradeço aos deuses, se ele se casasse com ela, dormiria com uma criminosa na cama. Oh! Hemon! Também és uma vítima da crueldade do teu pai! Estás a esgotar a minha paciência. Mas então tu vais mesmo roubar a Antígona ao teu próprio filho. A minha morte fará de ti um homem de sangue. Será a morte quem te roubará essas núpcias? Não serei eu. Estás então decidindo que eu morra? A morte fará de mim um homem. Sim. Ambos o decidimos, por isso deixemos de perder tempo. Levem-nos para dentro. A partir deste momento têm de compreender que são mulheres, não são livres de andarem por onde desobedecer. Guardas, levem-nos. A morte consegue fazer pensar na fuga mesmo aos mais valentes. Hemon! Antígona! Felizes os homens que vivem sem provar o cálice do mal. Aqueles cuja casa cai em desgraça são amaldiçoados, geração após geração. Do mesmo modo que as ondas se enchem de lama quando as marés cruéis movem as areias negras no fundo dos mares e as praias, batidas pelos ventos, rugem e gritam. Nessas casas, as desgraças dos vivos acumulam-se por cima das desgraças dos mortos. Não há paz para ninguém. Os deuses destroem-nos. Não há forma de lhes escapar. Na casa de Hécuba, luz brilha sobre as últimas raízes, extinguindo-se num funeral sangrento, acompanhado por mentes doentes e conversas vazias. Os deuses têm todo o poder e toda a glória. Quem os pode desafiar? O sonho não tem poder sobre eles, nem se sente corrente dos dias. Sem idade, sem tempo, os deuses vivem num brilhante e
prosperidade, o bem diferente. A felicidade, a vida, são frágeis. O lugar governa o presente, o futuro e o passado. A prosperidade excessiva sucedem-se grandes calamidades. Alguns ao desespero, outros levam-os ao prazer. Não se espantam com nada, nem nada receiam, até os pés teriam caminho a encher-se de chamas. Sabiamente foram proferidas as palavras. Aqueles para quem o mal lhe parece como bem serão felizes por um momento, divinamente, antes de cair. A felicidade é uma pequena chama. Acende-se um momento depois, tudo regressa à escuridão. Filho, uh-huh. Ouviste a minha decisão acerca da tua noiva? Uh-huh. Estás arranhado? Pois. Pois, ou sou-te igualmente querido. Talvez. Pai, pertenço-te. Tens a sabedoria que me guia. Sim, sim. Estou pronto a seguir-te, na verdade. Talvez. Na verdade, não há casamento algum que seja mais importante do que ser sabiamente orientado por ti. Não. Muito bem, é isso que o bom filho deve fazer. Seguir os conselhos do pai. As pessoas rezam para que tenham bons filhos. Pois. Pois. Que sejam seus aliados na guerra contra os inimigos e que honrem os amigos. Mas o homem que tem filhos inúteis só põe lágrimas para si e gargalhadas para os seus inimigos. Nunca, meu filho, repito-te, nunca percas a tua cabeça por uma mulher. Se tiveres uma mulher má, a tua cama arrefece depressa. Ela envenena a tua vida, atira fora como se fosse lixo. Deixa que ela arranje um marido no inferno. Antígona foi a única pessoa na cidade que me desafiou. Ah, ok. Apanhei-a em flagrante delito. Não tenho outra escolha senão castigá-la como uma traidora. Sim. Talvez. Mesmo que ela invoque os laços de sangue que nos unem, se permite que a minha família me desobedeça, só posso esperar o mesmo do povo que governo. Um bom chefe de família será sempre um bom cidadão e um bom governante. Talvez. Não podemos tolerar-nos ou sublinhar-nos que não respeitam a lei. Temos que apoiar o homem que esta cidade designou como seu chefe em todas as suas decisões, pequenas ou grandes, justas e, mesmo se necessário, também nas injustas. O quê? O homem que souber praticar as virtudes da obediência pode ser um bom governante ou um bom súdito. E se estiver ao meu lado na fúria da batalha, será forte, corajoso e um companheiro em quem se pode confiar. É? Não há peste maior do que a anarquia. Corrompe as famílias, devasta as cidades. Pois. A obediência salva-nos as vidas e mantém a nave do Estado no bom caminho. É preciso perseverar na disciplina. Acho que nunca devemos deixar-nos derrotar por uma mulher. Não sei. Se tiveres de ser derrotado, ser derrotado por um homem, meu filho, nunca deixes que digam de ti que és um brinquedo de uma mulher. Pois. Pois. No que a nós respeita, se a idade não nos engane, parece-nos que foste razoável no que acabas de dizer. Pai, a mais preciosa de todas as riquezas que os deuses deram ao homem foi a inteligência. Não posso dizer nem quero nunca estar em posição de dizer que te enganas. Está bem. Sei que não é da tua natureza importar-se com o que as pessoas dizem, fazem ou com o que elas discordam de ti. Ah, ok. Aturizas a maior parte das pessoas e elas têm medo de se confrontar contigo. Eu posso andar na rua sem ser reconhecido. E ouço o povo chorar por essa mulher jovem, dizendo que a última coisa que ela merece é morrer por um ato de grande pobreza. Sim, tudo o que fiz foi impedir que o seu irmão morto em batalha ficasse sem sepultura e fosse mutilado pelos cães selvagens e pelas aves de rapina. Não. Sei. Não será ela mais merecedora de ser honrada do que de ser condenada? São estes os murmúrios que se soltam aos ouvidos. Quem sabe? Não há nada que eu mais queira, pai, do que a tua felicidade. Ah, claro.
Não sei. O que pode agradar um filho mais do que a prosperidade e a reputação de um pai. E o pai não pode desejar mais do que isso para o seu filho também. Pois é. Se é uma mente aberta. E não julgues que só a tua opinião é que está certa. Sim. Não. Claro. O homem julga que só ele é que tem a razão, que sabe tudo, ou que é o único que sabe pensar, só mostra as suas limitações. Oi? O quê? Um homem sabe e pode aprender sempre mais qualquer coisa, não há vergonha nenhuma nisso. E aprender a não ser demasiado inflexível é uma virtude. Ela! Nas tempestades invernosas, as árvores que cedem se dobram, são as que melhor se salvam, e aquelas que resistem são destruídas e arrancadas pelas raízes. Como? Raízes? Pois, mãe, abranda a tua cobra e mostra-te capaz de modificar a tua razão. Sim, não, claro, raízes, pois. Se me perdoares por te estar a dar uma lição, direi que o melhor que há é nascer sábio, mas como isso é raro, o melhor que há é saber aceitar os bons conselhos. Perdão. Senhor! Mas sim uma cidade cheia de pessoas, como? Não pode, já! Por acaso não se deve entender que o Estado é quem governa? Sim, claro, perdão, andarias muito bem sozinho numa terra que fosse deserta. Deixaste-te envenenar por ela contra mim e contra o Estado. Tens. Não, pai, eu estou do teu lado. Malvado! É pias? Como ousas vir aqui desafiar o teu pai na frente dos homens nobres e velhos desta cidade? Faço tudo. Vejo agir injustamente. O que tem de injusto fazer respeitar e mandar executar as minhas ordens. Não podes. É a minha obrigação enquanto governante desta cidade. Começas por não respeitar a cidade tu mesmo, quando os pezinhos, as ondas, divinas ou os deuses. Cala-te! E tu os pezinhos, os deuses, deveres de filho. Nem pensar. És pior do que uma mulher. Pai, eu não fiz nada com isso. Minha assalta, por favor. Podes parar de suplicar em favor dela. Por favor. Pois, suplico por ti. Por mim, pelos deuses lá de baixo, nunca casarás com essa mulher viva. Cala-te. Se ela morrer, mais alguém morrerá com ela também. Sim. Não, que, claro, perdão, a tua audácia chegou ao ponto de ameaçar-me. Não há ameaça nenhuma em dizer-te a verdade. Pois é, vais arrepender-te disto, pois é. Não percebes nada do que se está a passar. Enfim, pai, se não te conhecesse, diria que estavas a ficar. Estás completamente escravizado por essa mulher. Não me faças perder mais tempo. Vai-te daqui para fora. Salta! Mas não estás a ouvir o que te digo? Queres falar e depois não ter que ouvir? Cala-te, chega, estou farto. Perdão. Pelos deuses, fica sabendo que não vou ficar aqui a ouvir-te insultar-me impunemente em ensinar-te. Ui, que medo! Tragam essa víbora para aqui para que morra de imediato mesmo em frente ao seu noivo. Salta! Não, pai. Isso nunca acontecerá. Não pode ser. Logo algum ela morrerá em frente. Sim! Quanto a ti, digo-te que não voltarás a ver a minha cara. Nunca mais me voltarás a ver. Antigo. Thank you.
pode embebedar-se dos seus grandes ideais que nunca conseguirá salvar as duas raparigas da morte. Decidiste então matá-las. As duas. Não. Tens razão, perdoarei à que não tocou no mundo. E de que maneira pensas matar Antígona? Levá-la-ei para um lugar abandonado e enterrá-la-ei viva numa caverna escavada na rocha, dando-lhe de alimento só o necessário para que a cidade escape ao perigo da peste por consequência da morte dela. Agora!
estrada à minha frente, nunca mais verei na sua órbita sagrada. O olho do dia, por mim lágrimas não serão gastas, nenhum amigo lamentará a morte que eu morra. Se ela quiser viver, que faça do buraco a sua morada. Nós não teremos culpa do sangue desta mulher ser derramado, deixar-lhe-emos água e comida. Não poderá mais compartilhar a companhia dos vivos aqui na terra. Tumba. Minha câmara nupcial. Casa subterrânea para onde vou encontrar os meus. Muitos deles foram já recebidos na casa dos mortos, junto com eles agora que morri injustamente. Antes do tempo chegar, a minha morte é a mais miserável de todas. Chego acariciada pela esperança de ser recebida pelo olhar querido do Pai. E por ti, doce mãe, e por ti, oh meu muito amado irmão. Com as próprias mãos lavei-vos, preparei os vossos corpos e ordenei libações nas vossas tumbas e hoje... Vinícius, por ter dado sepultura ao teu corpo a este sofrimento que encontro. Para os que pensaram foi um crime, mas uma honra aquilo que te fiz. Nunca teria agido contra o poder do Estado se fosse mãe de uma criança ou se o marido meu apodrecesse morto. Em nome de que princípio digo isto? Se o marido morresse, encontraria outro. E teria uma criança de outro homem, se também perdesse um filho, mas... Como o meu pai e a minha mãe estão mortos e enterrados, nenhum irmão poderá nascer de novo. Por ter preferido honrar-te, aparecia aos olhos de Creonte como transgressora e impiedosa. Oh.
nas terras. Este rapaz e eu viajámos por estas estradas juntos. Um só vendo por nossos dois. Um cego precisa de quem guia. O que é que desejas, ó velho, Tiresias? Não desejo nada. Escuta e obedece. Nunca te desobedeci no passado. Por isso que acho bem a nave do Estado. Reconheço que sempre beneficiei os teus úteis conselhos. Muito bem. Então fica sabendo que o destino te colocou novamente à beira de um precipício. O que é que estás a falar? As tuas palavras assustam. Aprenderás a ouvir o que os sinais da minha arte revelaram. Sentei-me no velho banco dos augúrios, onde escuto presságios e faço profecias. Nesse lugar, pássaros de todas as espécies costumam voar juntos. Ao ouvir os estranhos sons que faziam, guinchos e gritos alucinantes sem sentido, compreendi que se fariam, que se laceravam uns aos outros com picos e garras sangrentos. Percebi tudo isto e senti medo ao ouvir o rufar das suas asas. Experimentei fazer um sacrifício nas chamas do altar, mas o fogo recusou as minhas ofertas. Não despegava, ficando sem arder. A gordura podre e mal cheirosa dos ossos das coxas que transpiravam pingava sobre as cinzas em brasa, fumegando, crepitando. Espalhava-se no ar um cheiro a fel ácido e as coxas gotejantes despiam-se da gordura que as ocultava. Era inútil tentar compreender a mensagem dos oráculos, da confusão dos sinais que esta criança me descrevia. Meu guia, assim como eu sou guia para outros. É o teu decreto, Creonte, que trouxe a esta cidade doença e desgraça. Sangue, traição. Os nossos altares, os nossos lares estão poluídos com pedaços de carne pútrida, casares de rapina e os cães arrancaram ao cadáver da polícia. Infeliz e épico, morto em combate e que jaz e sepultam de caído. Cabrão do cão. Os deuses já não acolhem as nossas súplicas, nem as chamas que se elevam dos nossos sacrifícios. Também os pássaros já não gritam mensagens claras para mim, porque se fartam na gordura fétida misturada com o sangue do homem morto. Pensa nestes presságios, meu filho. Não há homem vivo que não cometa erros. Mas se for flexível e tentar corrigir os seus erros, será duplamente sábio e afortunado. A teimosia do ego orgulhoso é apenas estupidez. Estupidez! Para de dar pontapés num homem morto. Qual é a vitória de matar de novo quem já morreu? Quero ajudar, por isso venho falar contigo. Procuro guiar-te. Deves ter prazer em aprender com os outros se tens tudo a ganhar com os teus conselhos. Velho. Juntaste teus acheiros que disparam flechas para o corpo deste homem como para o mal. E a tua arte de adivinhar também como poupa. Os vendedores de desgraças, como tu, têm ganho muito dinheiro à conta de trazer notícias de terríveis calamidades. Enriqueçam-se, é isso que desejam. Galha traficando com metais, ambicionando todas as pepitas de ouro que há no mundo, que nunca meterão polígonos no túmulo. Nunca enterrarão esse homem, nem mesmo que as águias divinas levem pedaços do seu cadáver para o céu mais alto, conspocando em torno dos deuses. A sociedade e a poluição do sangue do mundo não é atendido. Porque eu bem sei que nenhum homem tem o poder de contaminar os deuses. Tu tivesse a possibilidade de pedir. Os homens mais sábios tropeçam e caem, usam da sua arte para dar voz às luminosas ambições e ganância pessoal, tendo como objetivo apenas o lucro. Tem mais um pequeno conselho para te dar. O quê? Mais conselhos? O julgamento sensato é maior de todas as riquezas. É verdade, mas dizer disparate é a pior de todas as doenças. Mas é precisamente dessa doença que sofres. Profeta, dir-te-ia o que penso, mas não quero insultar. E contudo já estás a fazê-lo quando desprezas as minhas profecias. Os profetas são todos gananciosos, só querem dinheiro. E os tiranos adoram ser subornados. Estás consciente com quem estás a falar? Eu sou o teu senhor, anda bom. Claro que sei!
causa. Sou aquele que te ajudou a salvar a cidade. És um profeta engenhoso e sábio. Também tu namoras com a desordinada. Provocas para ver se eu tenho coisas que seria preferível calar. Diz o pior que possas e assegura-te que recebes o dinheiro que te prometeram. Não estou a falar de lucros. E de certeza que não serão teus. Hoje aprenderás que não podes vender a tua influência sobre mim. Não me farás mudar de ideia. Um cadáver em paga de outros cadáveres. Cala-te, filho da puta! Enterraste alguém que tinha permanecido vivo à superfície. Encerraste no túmulo uma vida e mantiveste um cadáver que pertence aos deuses subterrâneos, sem honras fúnebres, sem sepultura. Não tens o direito de fazer isso! E a tua violação atinge também os deuses lá de cima, poluindo-os. Agora não poderás fugir às fúrias vingadoras do inferno que montaram uma emboscada para te infligirem os mesmos maus! Inspiraram as minhas palavras. Não terás que esperar muito tempo para ouvir choros e lamentações de homens e mulheres encher a tua casa. Contra ti conciliam-se todas as cidades às quais aves têm pelas asas, feras ou cães poluíram com os restos despedaçados de cadáveres, invadindo com um cheiro imundo até os lares desses mesmos mortos. Cala de coração seco de merda seca! Agora são estas as flechas que, com marcheiro infalível, disparam diretamente apontadas ao teu coração, cujas feridas sangrentas não poderás evitar. Sangue medo, sangue guerra, pânico, sangue faca, bomba, flecha, carne, explosão, doença, sangue, criança, sangue luz, medo, criança, sangue, punição, ferida, buraco branco. Tu, menino. Da casa. Para que ele possa descarregar a sua raiva contra outros homens mais novos do que eu, para que aprenda a conservar a sua língua mais tranquila, a acalentar no seu espírito e no seu coração sentimentos mais nobres do que aqueles que acaba de expressar. Chamem os criados para me ajudar, percebo de que a raio. Vou libertá-la eu mesmo. Tenho medo. Yeah.
Estás louco? Sai já daí imediatamente. Peço-te, é o teu pai, suplicando o que te pede. Pai. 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 Esta cidade. A vida é tão imprevisível que se deve ter cuidado de louvar ou blasfemar prematuramente as coisas que acontecem. A sorte está sempre a mudar. Tão depressa nos sentimos felizes como a seguir miseráveis.
mental consegue predizer o futuro. Criante, parecia digno de viver. Tinha libertado das mãos dos inimigos esta terra, possuía um poder absoluto, governava segundo os princípios da justiça e fora abençoado pela nobreza dos seus filhos. Agora tudo se transformou em nada. Mas quando um homem perde a alegria, torna-se um morto vivo. Um cadáver que respira. Pode rejubilar-se com riquezas, viver num palácio. Se não tiver alegria na vida, tudo isso valerá menos que fumo. E sombras. Depois fará de nós mentirosos. A verdade é sempre o melhor. Eles morreram e os vivos são os responsáveis das suas mortes. Quem é que morreu? Quem é que matou? Cujo nome precisamente significa sangue. Morreu? Quem o matou? Matou-se. Por suas próprias mãos. E forcido com o pai. Pela morte de Antígona. Desta calamidade fui eu que o fiz. Eu matei, é verdade.
Miranda. Eu sou nada. Menos que nada. Dizes bem, se é que há algum bem ou mal. O caminho mais rápido para a morte é o melhor caminho se estiver cheio de esgosto. Sim. Sim, morte, ser bem-vinda. Mostra-me o meu último dia, o meu melhor dia de todos os dias. Sim. Posso eu morrer para não ver mais o caminho. Essa vontade está no futuro. E o futuro está nas tuas mãos, não nas tuas. Devemos preocupar-nos com o que temos pela frente, deixar o que está a vir para aqueles que disso têm de cuidar. Acima de todas as coisas é...